Renato Paiva, o novo treinador tricolor. Quem é esse português de 52 anos que a partir de agora vai comandar o Bahia? Ninguém melhor para responder isso do que quem acompanhou de perto o trabalho dele. Ele é muito, cria quase uma relação de amigo com os próprios jogadores e estes conseguem respeitá-lo, mesmo que ele possa ser mais exigente, possa dar um puxão de orelhas. Mesmo com muito tempo trabalhando nas categorias de base do Benfica, Paiva saiu de Portugal desapontado, depois que não foi escolhido para assumir a equipe principal. Por esse motivo, foi tentar a sorte no Equador. E arriscou no estrangeiro e arriscou muito bem, porque a primeira etapa no estrangeiro é no Equador, no Independiente del Valle, e a verdade é que no primeiro ano o clube foi campeão pela primeira vez na história. E, portanto, Renato Paiva ficará para sempre na história desse clube porque conseguiu o que nunca ninguém tinha conseguido. Mas o que o torcedor tricolor pode esperar da equipe comandada pelo português? Ofensiva? Defensiva? Equilibrada? O treinador também tem que se adaptar ao estilo dos jogadores e ao estilo do futebol brasileiro. Eu jogava sempre em 4-3-3, era um modelo que a estrutura privilegiava em todos os escalões, jogavam invariavelmente assim. Quando ele chegou em Independiente del Valle também tentou apostar, mas não é um fundamentalista e rapidamente adaptou a equipa ao outro sistema, começou a jogar em 3-4-3. São apenas os primeiros momentos do treinador em um novo momento do Bahia. Mas uma coisa é certa, a torcida tricolor pesou muito na decisão do português. Uma das razões, um dos pontos fortes neste projeto foi a torcida do Bahia, que eu considero ser uma torcida apaixonante e que isso também faz com que seja uma vantagem, um ponto positivo. Fala galera, Estádio Esquadrão na área, o seu canal de notícias sobre o Esporte Clube Bahia. Já pedindo a vocês que se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal e ative o sininho das notificações para que você sempre possa receber as informações sobre o nosso tricolor, tá ok?